A moça fechou as pálpebras. Vencida pelo seu delicioso entorpecimento, estendeu-se de todo no chão, de barriga para o ar, braços e pernas abertas. Adormeceu. Começou logo a sonhar que em redor ia tudo se fazendo de um cor-de-rosa. A princípio muito leve e transparente, depois mais carregado, e mais, até formar-se em torno dela uma floresta vermelha, cor de sangue, onde largos tinhorões rubros se agitavam lentamente. Mas, pouco a pouco, seus olhos, posto que bem abertos, nada mais enxergavam do que uma grande claridade palpitante, onde o sol, feito de uma só mancha reluzente, oscilava como um pêndulo fantástico. Quero fazer poesia pelo corpo e afrontar as leis que o homem criou para dizer. Sou mulher, sou dona do meu corpo e da minha vontade. Fui eu que descobri poder e liberdade. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Um animal imperfeito, sem fé, sem lei, sem medo, sem consistência.
de dedo. Dedo cheio de unha suja. E pra cima de mim? Pra cima de Moá? Jamé, mané. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Surgiu-lhe então uma ideia bem clara da sua própria força e do seu próprio valor. Sorriu. E no seu sorriso já havia garras.